Uma empresa que nasceu do respeito ao próximo, à sociedade e ao meio ambiente, contribuindo com a saúde do planeta e dos consumidores, por meio de alimentos que curam, equilibram e sustentam. Produtos naturais que já ganharam o gosto popular. A empresa surgiu através de uma realização de um sonho de família, né, que inclui somente eu e a minha esposa. Nós iniciamos um negócio dentro da nossa própria casa e o negócio foi se expandindo, porque hoje não é mais uma moda, é uma tendência de vida, de qualidade de vida. E no longo de 12 anos fizemos todos os investimentos possíveis dentro do segmento. A busca por qualidade de vida está cada vez mais em evidência. Bem-estar começa com uma alimentação saudável. Com isso, o mercado de produtos naturais tem crescido no Brasil. Uma das novidades é esta fruta asiática, que é o goji berry, transformada em pastilhas. Os benefícios são variados, ajuda a emagrecer, melhorar a pele e também é antioxidante. Com equipamentos de alta qualidade, a empresa busca a excelência dos produtos, comercializando as mais completas e saborosas novidades. Cada cliente que a gente trabalha aqui na NutriGold, a gente tenta focar o atendimento personalizado. Desde o primeiro princípio, o primeiro atendimento, a primeira venda, justamente buscando a necessidade que o cliente tem e tentar fidelizar mesmo o cliente, fazer um pós-venda e para ter esse cliente como uma família nossa mesmo, para a gente estar sempre dando suporte no que ele precisa. Na busca pela satisfação dos clientes, profissionais preparados e qualificados, como nutricionistas, engenheiros de alimentos e técnicos, garantem os cuidados e medidas sanitárias adequadas para toda a indústria. A gente trabalha com uma rastreabilidade dos produtos, né, das matérias-primas e produto final, desde importados, tanto nacionais. Analisamos os laudos das matérias-primas, se eles realmente são naturais, se tem algum aditivo ou produto químico, e a gente evita esse tipo de produto. A gente trabalha com uma equipe técnica, composta por mim, que sou nutricionista, temos técnicas em química, engenheiro de alimentos, de produção, todos que atuam desde a hora que a matéria-prima chega, uma análise que vai para o laboratório dessas matérias-primas, um laboratório interno que nós temos. E o produto final, ele fica também em armazenamento e a gente manda para laboratórios para análise também. São mais de 700 alimentos, entre farináceos, pastilhas, suplementos, óleos, granolas e cereais. Por mês são produzidos 3 milhões de produtos, 140 mil unidades por dia. Essa imensidade de produtos são grandiosos, né? Nós temos hoje, por exemplo, nosso carro-chefe, que é o SB Grugy, que é emagrecedor à base de goji berry, tá? Então é nosso carro-chefe. Nós trabalhamos também com farináceos, além de farináceos, que também é o nosso carro-chefe, é o SB Goji, né? E também nós temos as nossas frutas cristalizadas, granolas, todas à base de produtos naturais. O grande objetivo da empresa é proporcionar uma experiência diferente, com produtos nutritivos, funcionais, com sabor agradável a todos os paladares, preço justo e acessível. A qualidade de vida buscando a natureza é o único caminho hoje. Não existe um outro caminho a não ser buscar a qualidade de vida usufruindo da natureza. E não é mais uma moda, é uma tendência mundial buscar a qualidade de vida através de uma alimentação saudável, de um suplemento saudável, mas tendo origem natural, não uma origem sintética ou uma origem que não seja da natureza.